Salve, salve pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Hoje vai ser um vídeo diferente, com uma pegada diferente. Eu queria falar dos mercenários livres. Pessoal, hoje o vídeo vai ser um pouco mais descontraído. Eu queria falar sobre os mercenários livres. Para quem não sabe, é um termo utilizado para as pessoas que tendem a vender produtos por preços exorbitantes no Mercado Livre, no OLX, nos grupos de venda do Facebook, por aí vai. E os quadrinhos está acontecendo a mesma coisa. Várias pessoas estão vendendo quadrinhos por pequenas fortunas. Eu queria falar um pouco sobre isso. Quem coleciona quadrinhos sabe que existe uma certa dificuldade de você encontrar determinadas edições mais com mangás. Isso vem acontecendo com uma certa frequência. As editoras disponibilizam os quadrinhos em um mês, no outro mês esse quadrinho já tá raro, você não encontra nem no site da editora. E você vai encontrar esses quadrinhos aonde? No Mercado Livre ou em grupos de venda do Facebook pelo dobro do preço de capa, pelo triplo e por aí vai. Recentemente eu assisti um vídeo do canal Mangatube, é um canal bem interessante, eu assisto de vez em quando, e eles entraram em contato com a assessoria de imprensa da editora Panini. E a resposta que eles deram a respeito desse sumiço repentino das edições dos mangás é que, devido à pandemia, muitas lojas, livrarias, bancas de jornais estão fechadas, estão fechando. Ou seja, se você não tem local de venda, não tem como você trazer uma grande tiragem, porque esses quadrinhos não vai vender. O que acontece? Eles colocam uma pequena tiragem e esses quadrinhos esgotam muito rápido. Isso vem acontecendo com uma certa frequência. Então, algumas pessoas, sabendo disso, então eles compram uma determinada tiragem desses quadrinhos e, depois que esgota, eles vendem pelo dobro do preço de capa. Eu acho que a editora deveria trabalhar melhor isso. Se não tem muito local de venda, por que não investir mais no seu site, investir em outros locais de venda? Não é só a pandemia, sabe? Porque isso já vem acontecendo, já tem um certo tempo. Vocês lembram do caso Berserk 13? Eles falaram que era um problema lá com a distribuidora, que vários quadrinhos estavam encaixotados em um galpão e esses quadrinhos não estavam sendo disponibilizados para as bancas, para lojas especializadas e por aí vai. Então é um problema que já vem acontecendo, já vem alguns anos, e até agora não melhorou. Eu vejo muitas pessoas nas redes sociais desesperadas atrás de uma edição One Piece, Naruto, Bleach e por aí vai. Então eles acabam fazendo meio que loucuras, comprando esses quadrinhos por preços absurdos, porque tem pessoas que se aproveitam dessa situação. Recentemente eu entrei no site da Comics. A Comics é uma campeã em vender os quadrinhos mais caros do que eles realmente custam, né? Por exemplo, Bleach custando R$ 99,90 o volume 60, o volume 56 custando R$ 49,90, o volume 57 custando R$ 39,90. São quadrinhos que valem, sei lá, R$ 13,90, pelo menos era isso o preço de capa na época. Bleach 61 custando R$ 49,90 e com a super promoção de 40%, você paga R$ 29,90 em um quadrinho que vale, sei lá, R$ 13,90, R$ 14,90. Então são absurdos que vem acontecendo com certa frequência, fora os grupos de venda do Facebook. Deixa eu mostrar para vocês aqui, que eu vejo sempre One Piece volume 52 custando R$ 99,90, galera, R$ 99,90, e o preço de capa, se eu não me engano, é R$ 19,90. O preço de capa eu já acho muito caro pela qualidade do produto, ainda mais R$ 99,90, e tem pessoas que pagam, por isso que eles fazem esses valores, né? Outro absurdo que eu achei foi no Mercado Livre. Lá tem vários. Se você procurar, você vai ver que os quadrinhos estão com preços assim altíssimos. Eu acho que somente as pessoas mais milionárias do mundo conseguiriam comprar esses quadrinhos. Por exemplo, One Piece, JoJo's e Dragon Ball, Boruto, custando R$ 12.000. Galera, R$ 12.000 por papel, papel jornal. E o que eu queria falar com vocês, a proposta desse vídeo é: não compre esses quadrinhos super faturados, pessoal. Espere um pouco mais. Eu tenho uma certa experiência com isso, já iniciei algumas coleções assim pela metade, comprando números avulsos, achei em sebos. Procure bastante, não pague os valores que as pessoas estão cobrando, porque vocês estarão perdendo dinheiro. Uma outra oportunidade, esses quadrinhos eles irão retornar, porque são quadrinhos recentes. Agora a editora Panini abriu lá um link, né, onde você pode colocar quais quadrinhos vocês queriam que voltasse, etc. Vai funcionar isso? Não sei, mas o que eu peço para vocês assim, não é que eu peço, mas o que eu oriento é: não paguem esses altos valores, porque não vale a pena.
Bom, pessoal, é isto, mais um vídeo que chega ao fim. Espero que vocês tenham gostado desse rápido vídeo falando um pouco sobre os mercenários livres, as pessoas que têm o costume de cobrar pequenas fortunas em determinados produtos que não valem aquele valor e são quadrinhos recentes. Então, espere e aguarde uma boa oportunidade, porque vai aparecer e você vai se arrepender em pagar, sei lá, R$ 100 em um quadrinho que vale 15, que vale 20 e por aí vai. Curte, compartilhe, se inscreva, não deixe de comentar, a sua participação é muito importante. E até os próximos vídeos. Um abraço. Fui.